Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos aqui com um presentão de Natal. Preparei uma aula linda, especial para vocês aí de revisão com um resumão sobre vigilância sanitária. Tá tudo que você precisa saber sobre a vigilância sanitária tá aqui na nossa live de hoje, tá? Logicamente que a professora foi colocando, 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 quando viu tem setenta e poucos slides. Alguns a gente vai parar e gastar mais tempo explicando. Outros eu vou dizer, ó gente, isso aqui é muito importante. O slide está aqui é, com essa tabelinha, com esse resuminho, para que vocês possam se deliciar com esse material aqui, tá certo? Beleza. Esse conteúdo serve para qualquer prova de nível superior que tenha aí esse tema de vigilância sanitária, enfermeiros e outros cargos farmacêuticos, né? Concurso da Anvisa, concurso da Visa DF. Né, e concursos também de agentes, que normalmente também cai a temática da vigilância sanitária aqui. Então vamos comigo mergulhar aqui nesse conteúdo maravilhoso, tá? Gente, quando eu falo em vigilância sanitária, o que, que eu preciso é, envolver nesse tema aqui, para que a gente possa entender o que é esse resumão e o que é está que incluído nesse resumão. Então eu tenho aqui para vocês o um conceito, que é de onde? Da lei 8080, tá? A área de abrangência da vigilância... Sanitária, em termos de atribuições, né? De educação, de fiscalização, de ser normativo, de regulação. Então, em termos desse conceito. Também aqui as atribuições nas esferas da União, dos Estados e do Distrito Federal, tá? A gente também vai estar tá comparando com a Lei 8080, esse nível de comparação aí de atribuições. A história da vigilância sanitária, eu fiz uma tabelinha show com base no manual aí. Que traz para a gente todos os marcos da história das políticas públicas que tem relação com a história da vigilância sanitária. A criação da Anvisa foi um marco assim sensacional, em 1999, com a Lei 9782. E dentro dessa lei eu peguei aqui nesse resumão as características da Anvisa, a estrutura básica da Anvisa, a finalidade institucional, a estrutura básica, a finalidade institucional, artigo 6, características da Anvisa, artigo 3, tá? atribuições da Anvisa. E aquelas que não podem ser delegadas para estados, DF, municípios, isso cai bastante em prova. Aí depois a gente entra na 6360, com os produtos sujeitos à vigilância sanitária. Também processo de registro de medicamentos, é, conceitos também sobre medicamentos de referência, genérico e similar. O processo de registro, né? a lista resumida das infrações sanitárias. E por fim a gente fecha com o processo administrativo sanitário. E o resumo dele aqui com os dados, né? A questão dos, é, dos números, né? Desse processo administrativo sanitário. Esse finalzinho, de onde, gente, que a gente tira 6437, tá certo? Ou seja, temos aqui um material sensacional de resumão para vocês. Vamos começar com o um conceito? O conceito da vigilância sanitária tá na lei 8080, que é a lei que regulamenta a criação do SUS, né? Com base aí na recomendação da Constituição Federal. Entende-se por vigilância sanitária um conjunto de ações capaz de eliminar, diminuir ou prevenir riscos. A palavra-chave de vigilância sanitária é prevenir riscos, reduzir riscos à saúde e de intervir nos problemas sanitários decorrentes do meio ambiente, da produção, da circulação de bens e da prestação de serviços. Perceba que esse leque de atuação é muito grande, tá? abrangendo o controle de bens de consumo que direta ou indiretamente se relacionem com a saúde, como medicamentos, correlatos, cosméticos, produtos de higiene, saneantes, compreendida todas as etapas do processo da produção ao consumo, o controle de prestação de serviços que se relacionam direta ou indiretamente com a saúde. Então, não basta só trabalhar até a venda, a gente também trabalha com a questão do consumo, né, em relação aí a o uso desse produto, inclusive o cuidado pós-comercialização, né, por meio da farmacovigilância, por exemplo, quando tem eventos adversos secundários a medicamentos, tá? Quais são as áreas de atuação da vigilância sanitária? Onde que a vigilância sanitária atua aqui? Ela tem uma função preventiva. Então a gente viu que é prevenir riscos. Então ela educa as empresas, a população, em relação ao que deve ser feito, ela traz ali essas orientações, né? Chegou no lugar, viu que tem algo de errado, ela vai primeiro dizer o que: olha, isso aqui tá errado, corrige isso aqui, conserta isso aqui, melhora isso aqui, certo? Então ela tem o papel de prevenção e de educação. Ela também tem o papel de normatizar, e esse papel de normatizar inclui a edição de normas que vão criar. Requisitos básicos para os serviços de saúde, por exemplo, por meio da RDC 63, ela diz quais são os requisitos de boas práticas do funcionamento dos serviços de saúde, tem que atender aqueles critérios minimamente. A RDC 50 fala sobre a estrutura do estabelecimento de assistência à saúde, quanto à programação, planejamento dessa estrutura física, né? o projeto aqui básico de arquitetura, o projeto executivo, a distância entre as marcas, a distância do tamanho dos corredores, a iluminação, a ventilação, desse serviço de saúde tudo na RDC 50 criada pela Anvisa ali dizendo para gente que vai criar um hospital, uma clínica quais são os parâmetros mínimos. Então ela normatiza, ela cria por meio de resoluções essas regras, tá? A ação fiscalizatória ela se baseia nessa ação normativa que tem a regra, então eu tenho que fiscalizar se essa regra está sendo aqui realizada, né? E ela vai então avaliar os estabelecimentos que pode gerar risco para a saúde das pessoas. Ela também tem ação, gente, punitiva. A ação punitiva deriva do poder de polícia, né? Porque se eu chego para você e digo assim: ó, você tem que estudar e você não quiser estudar. Qual é a minha a minha ação sobre você? Nenhuma, não posso te punir porque você não vai estudar. A própria vida se encarrega disso. Mas eu não posso te punir porque você não vai estudar. Mas no caso da Anvisa, ela diz, você tem que fazer isso. E ela tem esse poder punitivo. Mediante o processo administrativo, tem uma série de infrações que são tipificadas na 6437. E ali vai gerar várias penalidades. Caça registro, fecha estabelecimento. Então eu vou ter que cumprir, porque se eu não cumprir, eu vou ter uma retaliação punitiva aí. Então é claro que para que as pessoas sejam obrigadas, porque para é, atender os requisitos mínimos, as pessoas investem, gastam dinheiro para isso. Né? Tem que fazer aí toda a regrinha funcionar. né Então, para isso a gente vai ter que investir dinheiro. E você acha que o estabelecimento privado ia querer investir nessa segurança? Se não tivesse a regrinha ali para ser fiscalizado e ser penalizado, dificilmente, né? Então aqui. Instituído as sanções em razão do bem comum, uma ação interessante que a gente fala bastante aí na atuação da vigilância sanitária é regular a essência da atividade da Anvisa, por exemplo, é trabalhar com essa regulação. E o manual de vigilância sanitária traz a regulação como controle sustentado e especializado feito pelo Estado ou em seu nome que intervém nas atividades de mercado que são ambivalentes, pois são úteis. Eu preciso comprar um remédio, eu preciso. Dos serviços de saúde. Só que ao mesmo tempo que eu preciso, eles também geram riscos. E essa regulação é uma função mediadora entre os interesses da saúde, de manter os requisitos mínimos necessários, e os interesses econômicos, porque senão as pessoas não vão querer investir ali. Ou seja, a vigilância sanitária constitui uma instância social. É, de mediação entre a produção de bens e serviços e a população, tá? a saúde da população. Essa questão de poder punir né, a empresa ou as pessoas que estão fazendo algo de errado que configuram infração administrativa né, Infração aqui é derivado do poder de polícia, que a gente estuda lá nos poderes do direito administrativo. Então aqui o que é esse poder de polícia? Por Di Pietro, limitar o exercício dos direitos individuais em benefício do interesse público. E compreende-se assim que o poder é um atributo para o cumprimento do dever que tem o Estado de proteger a saúde. Então, em prol da coletividade, eu vou limitar o seu direito de não fazer determinadas ações que vão colocar em risco a saúde da nossa população, tá? Ao final, a gente vai colocar no nosso grupo da mentoria da Visa, né? Aqui e da mentoria do Zero, os slides, tá bom, pessoal? Para vocês, OK? Na busca de segurança sanitária, a vigilância sanitária como braço especializado do Estado para regulação em saúde, deve acionar tecnologias de intervenção, informações, metodologias e estratégias com conhecimento científico aqui. Beleza. Outra coisa que é muito importante é definir o que que há União faz o que é que o Estado faz e o DF e o que é que o município faz no âmbito da Vigilância Sanitária. Se você pegar as leis que foram criadas aí na Vigilância Sanitária, com base no período pré-SUS, né? Antes de criar o SUS, você vai ver que os municípios não estão ali atrelados, tá? Então, por exemplo, ali na 6360 ele não trata de município, tá? Com a criação da Anvisa e ali já existiu o SUS, aí ele vai falar. Essas atribuições a Anvisa não pode delegar Estado e Município. Você pode perceber que a portaria 1378 de 2013 que tem aí o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária né, é, descrito pelo Ministério da Saúde lá vai ter competência da União, competência do Estado, competência do Município. Tá? Aqui eu não usei a portaria 1378, tá? mas você pode e deve verificar lá quais são essas competências. Aqui eu utilizei a própria lei 8080, no quesito mais amplo da vigilância sanitária aqui. Então, o artigo 16 da 8080 diz que a Direção Nacional do SUS compete definir e coordenar os sistemas de vigilância sanitária, estabelecer normas e executar a vigilância sanitária de portos, aeroportos e fronteiras, podendo a execução ser complementada pelos estados, DF e município. Isso aqui cai demais em prova, tá? Isso já tá lá na 9782 também. Estabelecer critérios, parâmetros e métodos para o controle de qualidade sanitária dos produtos, substâncias e Serviços de uso humano. O Estado e o DF aqui, ó, coordena em caráter complementar a Vigilância Sanitária, colabora com a União na execução da Vigilância Sanitária de Portos, Aeroportos e Fronteiras e a DF compete tanto as do Estado quanto as do Município. Ao Município compete executar. É no Município que a gente vai ter a execução das ações de Vigilância Sanitária também. Gere também Laboratórios Públicos de Saúde e Hemocentros colabora com a união e os estados na questão do porto, aeroporto e fronteira e controla e fiscaliza os procedimentos dos serviços privados de saúde porque aqui no âmbito das vigilâncias sanitárias municipais é quem vai né ali liberar a licença dos serviços de saúde lembrando que a Anvisa autoriza o funcionamento e a vigilância local faz a, a licença tá libera a licença então local licença autorização Anvisa já é uma dica para gente também aí tá certo então aqui a gente percebe que há a descentralização também das ações de vigilância sanitária. No edital da Visa DF tem assim, ó, instrumentos de ação da vigilância sanitária. E aqui a gente tem a legislação em relação a normas jurídicas e técnicas, a fiscalização em si é um instrumento, a inspeção, o monitoramento, o laboratório, né, quem faz aí as análises de amostras, por exemplo, vigilância de eventos adversos, tá, Em relação, por exemplo, ao uso de medicamentos. A hemocomponentes, hemoderivados e outros agravos, a pesquisa epidemiológica, é, laboratórios e outras modalidades e ações em torno da informação, comunicação e educação para a saúde. Lá no manual que eu coloquei no cronograma de orientação de estudo tem um link desse manual que cada instrumento desse é explicado e detalhado, tá? É, tem um manual da Anvisa, da Anvisa não da Vigilância Sanitária, né, do Ministério da Saúde. Que trata do aspecto todo doutrinário da vigilância sanitária, a questão histórica, política. E é bastante interessante pensar nisso aqui como algo que pode, inclusive, cair numa redação. Então, eu trouxe para vocês é, as dimensões inerentes à prática da vigilância sanitária: a gente tem quatro: dimensão política, a dimensão ideológica, a dimensão tecnológica e a dimensão jurídica, tá? Perceba que na dimensão política. Ela vai estar aqui no campo de conflitos de interesse, pois prevenir eliminar risco vai impactar no modo de produção, vai aumentar os custos, porque eu vou exigir que cumpra determinados requisitos que demandam dinheiro. Então vai haver aí essa questão política entre a eliminação de riscos e o modo de produção econômica e social. Na dimensão ideológica, a vigilância deverá responder às necessidades determinadas pela população, mas enfrenta os atores sociais com diferentes projetos e interesses. Na tecnológica, se refere à necessidade de suporte de várias áreas de conhecimento. Né? Então, métodos técnicas que requerem aqui a fundamentação para o exercício. Está incluída a sua função de avaliadora de processos, de situações, de eventos e agravos e se expressa através de julgamentos. E a jurídica confere importante prerrogativa pelo papel de polícia, né? o poder de polícia... Está aqui na dimensão jurídica, tendo aí a questão punitiva. Uma coisa interessante, até nessa parte introdutória, onde a gente falou das dimensões, onde a gente falou dos instrumentos de ação da vigilância sanitária, as competências na Lei 8080 da União, do Estado do DF e dos municípios participando da vigilância sanitária. Conceituamos poder de polícia, trabalhamos a atuação da vigilância sanitária preventiva, normativa, fiscalizadora e punitiva. Conceituamos regulação. E conceituamos a própria vigilância sanitária pela Lei 8080. Outra coisa nessa parte introdutória é mostrar que a vigilância sanitária é um componente de quem, gente? Na vigilância em saúde, né? A vigilância sanitária, juntamente com a vigilância epidemiológica, a vigilância ambiental e a vigilância de saúde trabalhador, compõem aqui o que a gente chama de vigilância em saúde. A portaria 588, na verdade, não é uma portaria, ela é uma resolução do Conselho Nacional de Saúde 588, que traz pra gente essa normativa de conceitos, né, repete o conceito de vigilância sanitária lá, traz o conceito também repetido da lei 8080 de vigilância epidemiológica, de vigilância ambiental, de vigilância ao trabalhador, e todas elas atuando em conjunto, de forma articulada, tá bom? Vamos partir agora para a parte da história da vigilância sanitária. Eu fiz uma tabelinha lá no meu cronograma de estudo para a VISA-DF e copiei ela aqui, trabalhando os principais marcos em termos de período, e pontos importantes desse período que colaboraram com o avanço da vigilância sanitária ao longo do tempo aí, tá? Então perceba que aqui, vocês estão gostando da aula? Gente, deixa eu perguntar para vocês se vocês estão gostando, porque eu preparei com muito carinho, tá? Segunda coisa, eu quero like. Tô aqui gravando hoje ao vivo, na véspera de Natal, dia 24 de dezembro, como um presentão de Natal para vocês. Então eu mereço um like. Vamos lá. Vamos considerar, compartilha esse link com os amigos, né? Para que outras pessoas possam assistir esse vídeo. Chama a galera e deixa o seu like aí para que você tenha a sua contrapartida aqui comigo, tá bom? Beleza. Então aqui, ó, 1691, datado aí do século 17, né? Então a gente tem aí uma série de epidemias acontecendo no Brasil, as doenças transmissíveis estavam a todo vapor, e aqui houve a primeira campanha profilática Elaborada por João Ferreira da Rosa, um médico português, e executada pelo Marquês de Montebello, governador então da Capitania de Pernambuco. A ditadura sanitária, operacionalizada mediante ações direcionadas para a segregação dos doentes. Então, pessoas doentes iam para um lado, pessoas que não estavam doentes ia para outro, né? Purificação de ar, de casas, a questão da limpeza, algumas coisas começaram a acontecer nesse período da epidemia como Marco aqui da peste, né? No século XVIII houve a criação da polícia sanitária. Observe que por muito tempo, enquanto a gente estava querendo ali trabalhar a limpeza dos locais, das feiras, das ruas, né? Trabalhar a redução das doenças que estavam assolando o país, é por muito tempo, quando essas ações eram implementadas, era com ditadura, era com confusão, era com a maior é, é, discussão. Entre as pessoas que não queriam aderir, àquelas recomendações e eram obrigadas, sem ter aí, a educação e saúde, né? Então aqui no século XVIII... houve essa criação da polícia sanitária para controlar a propagação das doenças transmissíveis que cresciam, não só a peste, mas a gente tem uma série de outras doenças aí nesse momento. Então começou a ser chamado de polícia médica e houve então a fiscalização dos locais de trabalho, obrigatoriedade da incineração ou sepultamento dos cadáveres, controle sobre o comércio de alimentos Saneamento das habitações e outras medidas para começar a organizar essa vida urbana. Né? No século XIX, começou a descobrir mais coisas sobre a microbiologia. E esse é um grande marco que envolve a vigilância sanitária e também a vigilância epidemiológica. Porque quando a gente fala em descoberta da microbiologia, a gente tem é, aqui a percepção de que a partir de agora né, tem Micro-organismos que não estão sendo vistos a olho nu, mas estão ali nos alimentos, nos ambientes, né? Pasteur, principalmente nos alemães, também aqui, Koch e com, né? Tem aqui a participação nisso e surgem as primeiras vacinas e medicamentos produzidos em base científica mais apurada. Lembra que o PNI, gente, ele foi criado em 1973, tá? E em 2023, a gente vai ter 50 anos do PNI. Então essa parte de imunização que foi um marco muito importante também, né? histórico aqui na história das doenças é, ganha uma relevância nas nossas provas, tá? Só para a gente lembrar desse marco importante aqui. Mas não, não é não tem a ver aqui com essa fase não. É só porque eu lembrei aqui de não, não deixar de falar disso aqui, tá certo? Aqui a gente tá ainda em 1800, aqui é 1900, tá? Só para a gente não esquecer de falar. Luiz Pasteur então, descoberto das causas e prevenções das doenças, vendo aí né, os micro-organismos como causa das doenças, e aí tem as vacinas como a raiva, por exemplo, recomendações usuais de higiene, lavagem, filtragem, alimentação, isolamento do doente, esterilização de instrumental, quarentena de navios, então tudo isso aqui com foco né, de melhorar a saúde da população. Um marco super importante na parte histórica da vigilância sanitária foi aqui 1808. O que, que representa esse período? Chegada da família real no Brasil. E aí com a chegada eles queriam organizar as coisas, né? Porque eles iam morar ali, então queriam organizar. Então estruturou a saúde pública com foco na contenção de epidemias e também o controle dessa questão da estrutura sanitária mínima, né? Que teve aí a carta régia com a abertura dos portos, controle sanitário dos portos, navios, passageiros que chegavam ao Brasil, começando aí a valer, de fato, né, um marco fundamental na vigilância sanitária. Em 1820 teve aqui a criação da inspetoria de saúde pública do porto do Rio de Janeiro. A descrição traz aí o que significa isso. Em 1832, o Código de Posturas, tá? Então promulgou esse código que estabelecia as práticas da licença no controle das fábricas, tá? 1832. 1842, origem do poder de polícia, ó, aqui, normatizou isso, a promulgação das leis, estruturação e reformas dos serviços sanitários, reorganização da estrutura do Estado, intervenção sanitária, e isso foi sendo institucionalizado no país. A gente está em 1800 ainda, tá? 1850 tem aqui o regulamento sanitário. Normas para execução da segunda campanha contra a febre amarela organizada no Brasil. Tem essa lei, 598, criando aí a comissão de engenheiros para promover melhorias sanitárias, tá? E aqui também a questão relacionada com a junta de higiene pública, tá? 1857, instituição das comissões de higiene e criou a inspetoria de saúde pública. Em 1886, aqui ainda na época do império... 1886, a gente tem aí a criação, por meio de uma lei, da Inspetoria Geral de Higiene e possuía amplas atribuições como controle de epidemias, episotias, moléstias reinalantes, direção do serviço de vacinação e seu estudo, direção de socorros sanitários, enfim, muita coisa foi avançando por aí, né? No século XX, teve o avanço da imunização para o controle de doenças, observe que foi aí. Nos anos de 1800, que as vacinas começaram a serem descobertas, né? E serem também é, incorporadas aí de forma aleatória. O PNI só foi lá em 1973, tá? Mas aqui estavam sendo criadas essas vacinas, né? E, e o conhecimento sobre elas. Em 1904 é um marco importantíssimo, principalmente para a vigilância epidemiológica, né? Que traz para mim a questão da lei que cria a obrigatoriedade para gente, né? Da vacina contra a varíola. E isso gerou uma revolução, a revolta da vacina. tá? Isso cai demais em prova, certo? Na década de 30 e 45, crescimento das indústrias químicas, farmacêuticas, de agrotóxicos, impulsionada pelo conhecimento aí né, em relação ao período da Segunda Guerra, além da realização de exames laboratoriais relacionados ao controle sanitário. 1953 foi um marco porque porque criou o Ministério da Saúde, tá? E começou também a regular alguns medicamentos, alguns alimentos com obrigação de conter alguns alimentos, né, elementos para saúde das pessoas. Então, a iodação do sal de cozinha, por exemplo, que é a obrigação até hoje de colocar iodo no sal para evitar problemas de tireoide, tá? O bolso endêmico. Depois em 54, criou o Laboratório Central de Drogas e Medicamentos em 61, regulamento aqui do Código Nacional de Saúde. Depois, em 1968, teve um marco internacional que aí teve a 21 Assembleia da Organização Mundial de Saúde e ela trouxe o foco da discussão à vigilância epidemiológica, tá? Então, a vigilância epidemiológica foi aí o alvo. Tanto que, alguns anos depois, na 5 Conferência de Saúde, a gente criou aqui no Brasil o Sistema Nacional de Vigilância Epidemiológica, tá? Na década de 60 até 69, a gente teve o primeiro marco de regra de vigilância sanitária que envolve a parte de alimentos, tá? Então, 986 é o número do decreto-lei, chama decreto-lei, foi na época aí da, da ditadura militar, né? Estabeleceu as normas básicas para alimentos recebendo influência aqui, internacional. Perceba que essa norma ainda vale até hoje, né? E ela tá aí também no edital, por exemplo, da Visa DF. Certo? Complementada com as RDCs 216, por exemplo. Em 73, 1973 acrescenta aqui o que eu já tinha falado, que é a questão do PNI, tá? Em 75, quinta conferência de saúde e aqui cria o Sistema Nacional de Vigilância Epidemiológica, tá? Essa lei 6.259 traz doença de notificação compulsória, PNI institucionalizada em forma de lei. Tudo isso aqui vai estar tá regulamentado nesse período. Na década de 70, na legislação sanitária, a gente teve um avanço muito grande. Leis que passaram a mudar e regular várias áreas, como, por exemplo, a 5991 de 73, que regula a parte de medicamentos, a 6360 de 76, que regula os produtos sujeitos à vigilância sanitária: droga, medicamento, insumo, correlato, cosmético, produto de higiene, saneantes, nomes sanitários, que inclui inseticida, raticida, detergente, desinfetante. E a 6437 que trata do processo administrativo sanitário, configura o que é infração sanitária, né, traz pra gente as classificações do que é grave, do que é leve, é, o que é agravante, o que é atenuante, os valores de pagamento, tudo isso aqui é, foi criado na década de 70, tá? Observe que na década de 60, com 69 foi o do alimento. Na sequência veio com 73 mil, a 5.991, 76 a de todos os produtos sujeitos à vigilância sanitária, e a 6437 com processo administrativo. Essa lei, 6437, ela não é a primeira a ser criada com essa finalidade, tá? A gente tinha uma, um decreto-lei, se eu não me engano, 785, que até hoje ela é citada na 6360, né? Que foi criada aí a, a 6437 depois da 6360. Então já tinha uma lei, um decreto-lei nesse sentido aí de infração sanitária, mas foi revogado, pela lei 6437. Todas elas vigentes até hoje e estão nos editais aí de concurso, né? Foram feitas aí com muito muita completude, inclusive. Em 1976 foi criada a Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária. Essa secretaria ela foi extinta em 99 com a criação da Anvisa, tá? Então houve uma reestruturação no Ministério da Saúde e foi criada a Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária a partir da junção do Serviço Nacional de Fiscalização de Medicina e Farmácia do Serviço de Saúde dos Portos, tá? Então, aqui nesse momento, a vigilância sanitária passa a ter uma separação da vigilância epidemiológica, porque até então, em 1975, a vigilância epidemiológica ela envolvia toda aquela parte de doenças transmissíveis, e aí tem a questão do isolamento, várias coisas aí relacionadas à higiene, estava tudo misturado. E aqui, em 1976, a gente já começou a se organizar melhor e criou essa Secretaria de Vigilância Sanitária. Em 1981, houve aqui a criação do Instituto Nacional de Controle de Qualidade em Saúde, né? Com um foco aí de marco de segurança em relação à melhoria da qualidade. E em 1986, o marco da reforma sanitária. Né? Então a gente teve a oitava Conferência Nacional de Saúde, que tem aí o marco da reforma sanitária com o texto que vai criar o SUS, né? Então a criação do SUS em si foi com a Constituição Federal de 88 que criou o SUS, dentro aí da nossa abordagem, só que a Constituição cria, mas não diz como vai ser, detalhes. Ela quer que uma lei faça isso. Aí na década de 90, precisamente em 1990, houve a criação é, de regulamentar o SUS, que já tinha sido criado né, é, em 88 com a Constituição Federal, usando o texto da é, oitava Conferência aqui, tornando... Aí, a partir de agora, a participação da comunidade efetiva, como a diretriz constitucional, a descentralização. Lembro que eu falei para vocês que quando a gente fala da 6360, ela não fala em município, o foco ali era só Estado e, e União na ação de vigilância sanitária. Então, depois do SUS é que começou a acontecer essa descentralização, municipalização, e hoje a gente sabe que o SUS funciona em regiões de saúde, né? Aqui também houve a criação de 8.142 por questão dos conselhos e conferências normatizando o controle social. Em 99, a gente pula aqui, foi quando foi extinta a Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária e criou a Anvisa, né? Num, dando uma ênfase muito maior, uma estrutura muito grande para estar tá, é, gerenciando toda a relação de vigilância sanitária. O Ministério da Saúde lava as mãos totalmente da Vigilância Sanitária, não. Quando a gente vê na lei de criação da Anvisa, o artigo 2 inciso 1 e inciso 8, né, a questão de sistemas de informação de saúde relacionado com a União, Estado e Município, estão relacionados com o Ministério da Saúde e a política. Definir política de vigilância sanitária é do Ministério da Saúde. Agora, coordenar o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária é da Anvisa. Então é muito importante que a gente tenha muito claro que o Ministério da Saúde delegou várias competências para Anvisa né, em relação à vigilância sanitária, mas ele participa da definição de políticas, tá? É dele essa atribuição. E aqui, em 2002, a gente tem essa RDC 50 e ela é um marco muito importante para regular a estrutura física dos serviços de saúde, que também está na maioria dos editais de vigilância sanitária, uma lei, uma norma é gigante, tem muita ênfase nas questões estruturais de engenharia dos ambientes de saúde. A gente tem que saber estudar ela para a essência aí da fiscalização, né, direcionada para o que realmente costuma cair em prova e por isso a gente tem o PDF, a videoaula para mostrar para você essa seleção, né? Em 2011 a gente tem o marco da RDC 63 que trata das boas práticas do serviço de saúde, é, é, vindo aí à tona várias questões de qualidade que já estavam sendo discutidas com as ISOs, né? E com isso, em 2013 um dos itens, né, porque essa RDC 63 ela vai vir com não só segurança do paciente, que é o artigo 8, mas ela fala do controle de pragas e vetores, ela fala da questão de saúde do trabalhador, ela fala da capacitação dos trabalhadores, ela fala de vacina dos trabalhadores da saúde, ela fala de prontuário, ela fala de muita coisa, fala de tudo, inclusive da estrutura de serviço de saúde, da infraestrutura, muita coisa, tudo, tudo, tudo de um hospital, só que de forma resumida. Ela vai ser destrinchada em outras RDCs que vão criar. É, normas mais específicas. E em 2013, especificamente, esse artigo 8º da, da, da 63 de 2011, é, traz a obrigatoriedade dos serviços de saúde criarem o núcleo de segurança do paciente, que é quem vai fazer o plano de segurança do paciente em todos os serviços de saúde, tá? Tem uns locais que são aí é, tirados, né? Excluídos dessa norma, especificamente, que é uma das coisas que cai em prova também. E... O que cai em prova é saber o que é o núcleo de segurança, o que, é que ele faz, quais são as suas competências, né? A notificação de evento adverso, que é uma outra área, porque a Anvisa ela trabalha com produtos, serviços, ações, segurança do paciente, infecção relacionada à assistência à saúde, tudo isso está relacionado com a parte de serviços de saúde, tá? Entre 2009 e 2013, o Sistema Nacional de Vigilância em Saúde e Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, a gente teve a primeira portaria que trata do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. 32-52, que foi revogada, ela é de 2009, ela foi revogada pela que hoje está é, aí valendo, é a 1378-2013, na consolidação número 2 de 2017, do Ministério da Saúde, você encontra ela, foi ela que eu pedi para você olhar as competências em detalhes da União do Estado do Município, tá? Em 2015 foi criada uma lei como marco do Dia Nacional da Vigilância Sanitária. É, e aqui. É, 2015, a gente já está bem na atualidade, né? Atuação bem importante aí da Anvisa, e inclusive nos serviços de saúde, isso cresceu bastante. E a gente viu a atuação da Anvisa, por exemplo, na pandemia da Covid, participando ativamente da criação de regras dos serviços de saúde durante essa questão da biossegurança do controle dos equipamentos de proteção individual das medidas de segurança que vão sendo aí publicadas pela Anvisa questão de limpeza de superfície ela também vem publicando materiais nesse sentido né infecção relacionada à assistência à saúde a questão de resistência dos antimicrobianos a questão da farmacovigilância no controle pós-venda desses medicamentos recebendo aí por meio do Notivisa né que é o sistema de informação da Anvisa que trata de evento adverso e queixas técnicas. Então, muito importante todas essas terminologias mais modernas que envolvem o controle da vigilância sanitária, principalmente de pós-comercialização. Hemovigilância em relação a produtos hemoderivados e hemocomponentes, farmacovigilância em relação a medicamentos, biovigilância em relação a tecidos, né, que também são controlados pela Anvisa a questão de tecidos para transplante é, com complicações, né, e eventos adversos também está dentro da biovigilância. E assim sucessivamente, com a vigilância também, enfim. Essa questão de pós-comercialização também está no nosso edital e é bastante relevante, tá? E tem muito a ver com a modernidade em relação ao, ao controle em todas as fases do processo. Vamos entrar agora na definição das competências da União para o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Porque junto com a Anvisa sendo criada com a Lei 9782, a gente também criou o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, né, ampliou ele, organizou ele. É, deixando aí a competência de ser do Ministério da Saúde, que era da Secretaria de Vigilância Sanitária, e passando a ser da ANVISA. E aí, o Ministério da Saúde continua com algumas delegações dentro da vigilância sanitária, né, gente? Então, aqui eu vou ter. Aqui eu vou ter o artigo 2 trabalhando as competências no âmbito da União no Sistema Nacional. Então, o inciso 1 e o inciso 8 sendo de competência do Ministério da Saúde e do 2 ao 7 de competência da ANVISA, tá? Já é uma coisa importante para a gente ir separando. Esses slides da 9782 são do flashcard da 9782, que está lá na nossa mentoria, para que você possa estudar com detalhes a 9782, que é a lei que cria a ANVISA e que cria o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, estabelecendo aqui né, as delegações de competência, o que vai ser delegado a é Estado e município, que aqui não pode ser delegado. Cria a estrutura da Anvisa, a finalidade institucional, a diretoria colegiada, a estrutura básica da Anvisa e também delimita as receitas da Anvisa, né? Quais são as rendas, os dinheiros aí que vão entrar, né? As receitas propriamente dita para o funcionamento da Anvisa, tá? Aqui compete a agência proceder à implementação da execução do 2 ao 7. Isso tá lá no artigo 7 quando vai criar uma série de competências mais detalhadas da Anvisa em si, porque essa do artigo 2o é do Sistema Nacional de Vigilância. E aí, depois, lá na frente do sétimo, ele volta e diz que do 2 ao sétimo é da Anvisa, tá certo? As características da Anvisa, isso aqui está no artigo 3o e no artigo 4o, que ele vai dizer que é criada por lei, até por ser uma autarquia de regime especial, ela é criada por lei, uma autarquia sobre regime especial. Independência administrativa, estabilidade de seu dirigente, autonomia financeira. Então, essas são as características de uma autarquia criada por lei aí. Ela é vinculada ao Ministério da Saúde, mas ela não é subordinada, inclusive, isso é pegadinha de prova, certo? A sede e o foro dela é no Distrito Federal, mas o prazo de duração é indeterminado e atuação em todo o território nacional. A finalidade institucional da ANVISA está no nosso artigo 6. E lá vai dizer que é promover a proteção da saúde da população, que é quando a gente conecta essa finalidade com o conceito da vigilância sanitária, por intermédio do controle sanitário, da produção e da comercialização de produtos e serviços submetidos à vigilância sanitária, inclusive dos ambientes, dos processos de insumos e das tecnologias a eles relacionados, bem como o controle de portos, aeroportos e de fronteiras. De maneira geral, é como se estivesse resumindo as competências, né? Da Anvisa aqui em um artigo. O artigo 7o, gente, ele é um dos mais importantes, tá? Da nossa legislação e do nosso conceito de vigilância sanitária como área de abrangência. O que, é que ela faz? O que, é que faz a Anvisa? E aí você vai ver o quanto que é extensa as atribuições dessa agência reguladora. Porque ela entra desde bens de produtos, normatizando, é, listando a farmacopeia, definindo contaminantes, gente, é muita coisa. E é muito importante que a gente já estude isso, as competências da ANVISA, atrelado àquelas que só são delas, eu não posso passar para ninguém, é minha, ninguém toma. Essas são as competências indelegáveis, porque no final da lista do artigo 7, ele vai dizer: tais e tais e tais e tais não podem ser delegadas. Então a gente também precisa saber disso, isso cai em prova, a gente até viu isso na aula sobre treinamento intensivo da 9782, tá? Não vou ler todas, porque na aula de flashcard a gente trabalhou com essas competências uma a uma e foi explicando, né? Então não faz sentido eu ler ela aqui toda, até porque são muitas competências. Aquela que tem dois asteriscos, são aquelas que não podem ser delegadas para estados, DF e municípios, tá? Ok, tá bem bonitinho aqui, foi lá do meu flashcard, tá certo? Perceba quantas competências, né? Ok, então vai aí até a 27, né? Até a 27, a lista de tantas competências da Anvisa listadas no artigo 7 Quais são as competências da ANVISA que não podem ser delegadas a Estado, DF município? Aí vem essa lista. Que pode delegar de maneira geral, excetuadas essas competências aqui. Foi essas que eu coloquei as duas estrelinhas, tá? Dentre elas, ali, por exemplo, 16, 17, 18, 19: cancelar e autorizar funcionamento, coordenar as ações de vigilância sanitária, estabelecer, coordenar e monitorar a vigilância toxicológica e farmacológica, revisão da farmacopeia, por exemplo. Tá? tem outras para trás certo conceder registro, registro é somente na Anvisa Anuir com importação e exportação que tem a ver com relações internacionais o estado e o município não vai entrar nisso aí tá interditar local de fabricação também era coisa que é do Ministério da Saúde passou para Anvisa né então todas essas competências são importantes e saber quais são as que não podem ser delegadas é obrigação sua além das duas estrelinhas lá eu coloquei a lista específica de cada Inciso que não pode ser delegado, resumir o que significa essas não delegações, né? Coordenar o sistema nacional, intervir, anuir, proibir a fabricação, cancelar a autorização, coordenar as ações de vigilância, estabelecer e coordenar toxicológica e farmacológica e farmacopeia. São as palavras-chave que eu quero que você guarde que não são delegadas, tá? Aí a gente vai para o artigo 8º que fala da competência dos produtos sujeitos à vigilância sanitária. Quais são esses produtos? E aí eu quero chamar a atenção de alguns especiais, porque esses são aqueles que mais caem em prova, tá? Quem tá gostando da aula, compartilha o link e deixa o like. Deixa eu ver aqui, porque eu acho que tá com pouco like, eu tô até sofrendo aí com pouco like que eu tô vendo. Deixa eu entrar de novo e sair. Porque, pelo visto, o esquema aí tá, tá difícil, viu? Ou vocês estão muito concentrados na aula e estão esquecendo de dar o like, ou eu estou desatualizada nos likes? Deixa eu ver aqui, ó. Até que tá menos pior, mas pode melhorar. Então, quais são os produtos sujeitos à vigilância sanitária, artigo 8º? Eu peguei todos o, o, o parágrafo, não. Eu peguei os incisos aí, resumi eles com palavras chave Então, medicamentos e os derivados deles, né? Insumos, substâncias ativas, embalagem, alimentos, água invasada. Cosméticos, ó a palavra-chave que eu quero que você não me esqueça, eu vou até voltar de marca texto: ó. medicamentos veterinários, tá? Cosmético, higiene pessoal, perfume, saneantes, reagente de, de exame, equipamentos, materiais médicos hospitalares, odontológicos, hemoterápicos, imunobiológicos, que são as vacinas, vacinas também são reguladas aqui pela Anvisa, sangue e hemoderivados. Órgãos e tecidos humanos e veterinários, onde tem o nome veterinário guarda, é o 2 e o 8, o inciso aí, tá certo? radioisótopo cigarro, cigarrilha, derivado ou não do tabaco. Lembrando que as competências aqui da regulação desses produtos muitas vezes vão ser feitas em conjunto com outras instituições. Por exemplo, quando a gente fala de radiação, a gente trabalha junto com o que nem. Né? Então não é a Anvisa fazendo tudo de tudo de todos esses produtos, ele atua em conjunto com outras instâncias também, tá certo? Qualquer produto que envolva uma possibilidade de risco à saúde, obtidos por engenharia genética, também aqui. Ok? E fontes de radiação. Guardem no coração esses termos. Estrutura básica da Anvisa, como que ela funciona? Ela é dirigida pela DICOL, que é a diretoria colegiada. Tem dentro dela o procurador, que é o advogado, né? Quem faz aí os processos que ela é... é tá na justiça. Corregedor, trabalha com... É, aqui ouvidor também, unidades especializadas de cada área específica e de cada sessão, né, de, de medicamentos, de hemoderivados, né, de cada área específica, de alimentos, e o conselho consultivo, que é quem participa, ah, envolve a gestão, envolve usuários, é, fabricantes, envolve também uma série de pessoas que compõem esse conselho consultivo aqui, Tá? Observe um resuminho que eu preparei para vocês com carinho em tabela. Estrutura básica: a de call, procuradoria, corregedoria, ouvidoria, unidade especializada conselho consultivo. A diretoria colegiada. Gente, fala a verdade se essa tabela não ficou fofa? Tem cinco membros, o mandato de cinco anos, coro de três para ter reunião, decisão maioria absoluta e esse mandato de cinco anos é verdade a recondução. Olha quanta coisa gostosa, deliciosa nesse nosso slide. Requisito para compor a diretoria colegiada tem que ser brasileiro, indicado pelo presidente da República. Uma, o, a nomeação também, né, no Diário Oficial vai ser pelo presidente da República, mas ele indicou passa primeiro pelo Senado para ter uma sabatina, que é a aprovação prévia. Esses dirigentes eles são temporários, né, eles ficam cinco anos e eles não podem nesse período exercer atividade profissional, empresarial, sindical ou relação com o partido político para não criar vinculação às decisões que ele toma dentro da Anvisa, né? E aí tem a sessão que ele pode ensinar, então a parte de aulas, né? Aí ele pode ministrar. E aí tem as instituições específicas que ele pode ministrar aulas. Esse dirigente, quando ele sai, ele tem todo o conhecimento sobre a Anvisa, né? Conhece todo mundo lá dentro. Então ele não pode representar outras pessoas dentro da Anvisa e não pode usar esses benefícios das informações que ele tem privilegiado para atuar com essas informações. Aqui a gente sai do que eu coloquei como mais importante da 9782 no nosso resumão e vai para a 6360. Lembrando que na 9782, além disso que a gente descreveu aqui, tem as competências do diretor-presidente, tem as receitas da, da Anvisa, né? Que também cai bastante em prova, tá? Na 6360, na legislação, o que, que a gente tem aqui? O que, que a gente tem? Vocês estão gostando da aula, gente? Que bom! Muita gente gostando, né? Todo mundo antenado. Quais são os produtos sujeitos à vigilância sanitária? Tem que gravar medicamento e droga, inclusive trabalhar os conceitos diferenciados, insumos farmacêuticos e correlatos, cosméticos e perfumes, produtos de higiene e saneantes, domes Quando eu falo de produtos de higiene, a gente lembra que é usado né, no nosso corpo e saneantes na, na superfície, certo? Para atuar em processo produtivo que envolva qualquer um desses produtos, a gente tem que ter autorização pelo Ministério da Saúde, que foi. Delegada para a Anvisa a partir do momento que a Lei 9782 foi criada. E ele tem que ser licenciado pelo órgão sanitário das unidades federadas em que se localize. Então aqui eu tenho, vou criar um hospital. Eu tenho que pedir uma autorização, cadastrar o funcionamento dele na Anvisa e a licença eu vou pedir dentro do órgão, por exemplo, se eu for criar um hospital aqui no Distrito Federal, eu vou lá na Vigilância Sanitária, na Visa DF, e vou pedir o processo da licença da, do funcionamento aqui desse hospital tá? Essa licença é vinculada, ela não pode me dar se, eu, se ela quiser, se eu cumprir todos os requisitos que estão listados ali, ela vai ter que me dar essa licença, tá? Agora, se não cumprir, fica ali essa é, restrição mediante um relatório fundamentado dizendo o que é que eu preciso melhorar para poder abrir esse hospital, tá? Qual a diferença de droga e medicamento? Importante aí trabalhar esses conceitos da 6360 no âmbito da vigilância sanitária. A droga como uma substância ou matéria-prima? que tem de fato a finalidade medicamentosa, ela que atua é, com o efeito terapêutico, né, dentro da farmacodinâmica. E o medicamento é o produto farmacêutico obtido para tratar alguma coisa, para prevenir alguma coisa, para paliação, para diagnóstico, porque tem medicamento como contraste, por exemplo, que é para fins diagnósticos, né? A droga é a substância ativa, né, aqui. E a gente tem misturada essa droga em sumos farmacêuticos que é um âmbito de conceito mais amplo que é qualquer produto que seja colocado dentro de um, um, um comprimido, tudo ali é insumo farmacêutico. Inclusive tem o próprio insumo farmacêutico ativo, que é ali aquele que está incluído na sua função essencial, porque a gente não dá só o, o medicamento ativo, né? A gente dá a forma que ele foi feita para conservar, se ele tem revestimento ou não para ser absorvido só no intestino ou não. Se ele vai ser absorvido no estômago ou no intestino, toda essa parte que envolve a farmacocinética, né? Do movimento desse fármaco dentro do nosso corpo, tudo que foi produzido para poder ele compor a sua farmacocinética, está é, dentro desse pacote de insumo farmacêutico também. Tá? Sendo aí aqui é, como exemplo para a gente, né? A droga, por exemplo, a casca da árvore do gênero salix do salgueiro é o que faz o ácido acetil salicílico, né? O nosso anti-inflamatório também antiagregante plaquetário. Aqui o medicamento é o que vai lá para a farmácia pra gente tomar a propriamente dita. Insumo, observe que droga tá dentro de insumo, né? O insumo é qualquer coisa, como se fosse a receita de um bolo, aí dentro do bolo vai farinha, vai ovo, vai leite, né? Então o insumo é como se fosse o material utilizado para fazer ali o comprimido ou xarope, aquilo que a gente chama de medicamento, tá? E o correlato é aquilo que pode ser usado em relação à saúde, né? É individual ou coletiva, higiene pessoal ou de ambientes ou a diagnósticos e analíticos. Tudo que não for ligado aí a conceitos separados, aí a gente vai chamar de correlatos, tá? Por exemplo, os paradrapo, a luva, essas coisas todas estão nessa lista. Diferença de higiene é aquilo que a gente usa, né? Como no nosso corpo, tá? Então observe desinfecção corporal. Até o termo desinfecção não é muito adequado, né? Depois que passou o tempo aí a Anvisa mudou os termos de desinfecção para superfícies e antisepsia para o corpo, né? Mas aqui no produto de higiene tá dentro a palavra desinfecção corporal, tá? E aqui entra shampoo, é, dentifrícios que são a pasta de dente, enxaguatório, essas coisas como produto de higiene. E saneante tem a ver com o ambiente. Saneantes domi-sanitários, em que inclui, dentro desse grupo de saneantes, quatro grupos, né? Eu tenho aqui inseticida, raticida, desinfetantes e detergentes dentro do grupo maior de saneantes domi-sanitários. Ok? Três conceitos importantes pra gente de medicamentos e os seus subtipos, né? O de referência, que é o... Inovador, aquele que criou, que fez a pesquisa em todas as suas fases pré-clínica, clínica, fase 1, fase 2, fase 3, pediu registro, foi para a fase de comercialização, para a fase 4 da pesquisa, descobriu tudo, investiu muito ele é aí inovador, com isso ele ganha o direito de patente de comercializar exclusivamente aquele medicamento por uma quantidade de anos. Venceu a patente, a gente começa a poder produzir esse medicamento sobre a forma ou de similar ou de genérico. Se ele tiver o um nome da denominação comum aí brasileira, a gente vai chamar de genérico, tá? Não tem outro nome. E se tiver um nome de marca, a gente vai chamar de similar, tá? Os dois atualmente são intercambiáveis. O genérico de forma obrigatória, ou seja, a gente pode substituir a prescrição de um inovador por um genérico. E o similar a gente pode ser é, chamado de intercambiável quando ele constitui na lista que na hora do registro dele vai provar ali todos os critérios para que ele também tenha o direito de ser é colocado na lista de intercambiável, ou seja, de poder ser substituído, tá bom? Cuidado porque na hora que eu vou falar do medicamento genérico, o conceito dele começa falando de medicamento similar e não é similar que tem no conceito um nome similar, né? Então, só cuidado com essa confusão aí em relação a termos e conceitos, tá? Integrantes da administração pública, independe de licença. A gente parte do princípio que quando a administração pública vai fazer alguma coisa, ela está cumprindo todos os requisitos. Então, um hospital da, da administração pública não precisaria, por exemplo, né, de uma licença de funcionamento, diferente de um hospital privado. Porém, ela não vai ter a licença ali, né, cumprindo a, a, a risca, o papel escrito, mas ela vai ter que ser é ali, né, é, vai ter que garantir que também está cumprindo as regras de vigilância, tá certo? A gente já subentende que a administração pública já estaria ali é, seguindo as regras, né? E no caso da comunicação, né, no caso aqui na época o Ministério da Saúde hoje anvisa de que está sendo ali é, instituído, né, um sistema que está envolvido com essa fiscalização. Coisas importantes sobre a lei 6360 inclui a renovação de registro, tá? Na renovação de registro, a gente tem um prazo que antes era de cinco anos, depois mudou para é, discricionário, a depender da avaliação de toda a complexidade do problema e da situação, não podendo ser superior a 10 anos essa renovação. Então, na medida que o processo administrativo vai sendo efetivado, a para pediu a renovação do registro, aquele medicamento já configura numa lista que vai determinar a quantidade de anos que vai sugerir a renovação deles, tá? Excetuados os produtos dietéticos que vão ter aqui dois anos. Tem uns tipos de produtos que passam por uma renovação mais simples, que é chamada de uma renovação simplificada. Essa renovação simplificada ela precisa que aquele medicamento é, tenha aí mais de 10 anos no mercado, que não tenha relato nenhum de queixa sobre ineficácia e também não tenha evento diverso significativo. Então, se tiver cumprido essas exigências, ele vai passar por um processo mais simples na renovação do registro, que é chamada de renovação simplificada. Em média, né, aí em termos gerais, registro de maneira geral, não na lista lá dos medicamentos, mas de maneira geral, a gente tem o registro sendo é, liberado pela Anvisa em 90 dias, tá? Então, pega o pedido do registro 90 dias, a contar de que essa data? A, a contada data do pedido do protocolo, tá? Ressalvado algumas situações, que aí nessas situações inclui aqui, né? O pedido de registro de medicamentos. Os registros de medicamentos, eles são mais é, exigentes, né? Tem mais pedidos, tem mais cuidado, tem mais documento para avaliar. Então, o pedido de renovação de medicamento tem um processo específico que a gente vai ver é, de forma separada, tá certo? Que são esses artigos que eu já fui colocando aqui, o que significava esse pedido aí, é, separado desse de 90 dias, tá? O registro passa a produzir efeito em que momento? Quando, de fato, a Anvisa libera a publicação no Diário Oficial. Antes disso, não pode comercializar. E, para poder pedir renovação ou início do processo de registro, eu preciso pagar. Tudo que a gente vai fazer na Anvisa tem que pagar. Tudo. Então, é essa, inclusive, uma das receitas. Da vigilância sanitária proveniente aí dessas taxas de fiscalizações, tá? Aqui, no contexto da, da. tanto da do pedido de registro como de renovação de registro de medicamentos, que eu falei que era separado daquele que era 90 dias, eu fiz a tabelinha. Então, para definir o prazo, lembra que eu te falei que o prazo é, de renovação ali, é, não podendo passar 10 anos, né? Então, para definir esses critérios de prazos. E se vai entrar na lista de prioridade ou de ordinária, a gente tem dois critérios: complexidade e benefícios. Se for um medicamento que vai revolucionar a parte econômica e social, tratamento de alguma doença muito importante, ele passa na linha de prioridade, né? Quando a gente é, colocar essa análise de complexidade daquele registro e os benefícios em jogo, eu vou enquadrar esse medicamento na linha de prioridade ou de processo ordinário que vai demorar mais. Na questão da prioridade e da ordinária, a gente divide dois tipos de processo. O processo que pede o registro e o processo que altera o registro, certo? Então, por exemplo, ah, vou mudar alguma coisa na embalagem, vou mudar alguma coisa no medicamento. Então, esses processos de alteração de registro, ele também tem um prazo aqui, para depender do tipo de linha de, de classificação. Se for prioritária, para o registro, 120 dias. Para alterar o registro, 60 dias o processo. É menor o processo, né? Se for ordinário, ou seja, não é um medicamento que vai revolucionar, não está na lista aí da definição disso. Aqui tudo foi de 2017, tá, gente? Mudança de 2017 na lei. E aqui, 365 dias ordinários e 180 dias para alterar o registro. Se a Anvisa não conseguir cumprir esses prazos, né? O servidor responde pela lei 8.112, que é o servidor federal, né? Aqui por processo administrativo por não cumprir esses prazos. O servidor da Anvisa, que não deu conta de. Avaliar esse processo no prazo. Ele pode pedir prorrogação de prazo? Sim, desde que ele faça esse pedido 15 dias antes de vencer o prazo, 15 dias úteis antes de vencer o prazo. E eu posso prorrogar por um terço do que era o prazo original, a depender do processo aqui é, em andamento, tá bom? Mas eu tenho um prazo aí de 15 dias. Para o registro de similar, é um pouco mais simples, né? Porque a gente já tem todo o conhecimento sobre a substância, já tem uma referência de conferência, né? De, de comparação. Então, o registro de similar ele é diferenciado. Tem a liberação do registro em 120 dias da apresentação do pedido. Se exigência da autoridade sanitária interrompe o prazo até satisfazer a exigência, mas não pode passar de 180 dias. Se o, o similar não vender no prazo de um ano e podendo pedir para prorrogar por mais seis meses, aí eu não posso renovar esse meu registro similar. E depois eu tenho que esperar dois anos. Sem estar tá com registro válido, né? Ou seja, sem poder vender para fazer um novo processo de pedido, tá? Porque a gente faz um processo, libera o similar e a pessoa não vende. Passa um ano, pediu a prorrogação, mas seis meses não vende. Então, para que tu quer esse registro tu não tá vendendo? Não vou te renovar, não. E aí, com base nisso, a gente tem que esperar dois anos a empresa de similar para poder fazer um novo pedido, tá bom? Muitos números, né, gente? A renovação simplificada. É, os requisitos que eu falei para vocês, um medicamento já registrado há mais de 10 anos, sem ineficácia, sem efeito adverso, vai passar por um processo mais simples de renovação simplificada. Tá, é, eu já tinha falado isso para vocês: que para funcionar uma empresa de que trata qualquer produto dessa lei 6360 precisa de autorização da Anvisa, pagando a taxa de fiscalização. E dentro dessa autorização pela Anvisa tem também a necessidade da licença esse licenciamento vai ser específico da é, da autoridade sanitária aí né do estabelecimento local tá então quando fala em autorização no quando fala em licenciamento a autoridade local no caso aqui do df avisa por exemplo tá se eu tiver duas farmácias no mesmo mesmo município mesmo assim eu preciso de licença específica tá Porque uma pode cumprir requisito e a outra não o que falta para a gente aqui a 6437, os principais pontos dela, certo? O que é que eu trouxe da 6437 aqui? Primeiro, que o processo administrativo para é, apurar a infração sanitária é nessa esfera, né, administrativa, que ela não vincula a esfera penal e civil, são esferas independentes, então a pessoa pode ser penalizada. Na esfera administrativa, na civil e na penal, de forma independente e cumulativa. Aqui no artigo 2 vai listar para mim quais são as possíveis penas dos processos sanitários. Então advertência, multa, apreensão, inutilização, interdição, suspensão de venda, cancela registro, interdição parcial, proibição de propaganda, cancela autorização, cancela alvará de licenciamento, é, intervenção no estabelecimento, imposição de mensagem retificadora em relação à propaganda, né? E suspensão de propaganda e publicidade. Então essas são todas as penalidades que podem ser aplicadas no processo administrativo da vigilância sanitária. Essas infrações, elas são classificadas em leve, grave e gravíssima. Não tem moderada. Ou ela é leve, aquela em que o infrator tem a circunstância atenuante somente. Na grave, tem um agravante. E a gravíssima tem aqui duas ou mais circunstâncias agravantes. Esses conceitos caem bastante em prova. É, para... Fins de multa, todas essas infrações sanitárias listadas na lei 6437 são passíveis de multa, tá? Além daquelas infrações, desacata a autoridade, o artigo 20 também coloca como é possível de, de ter, né, como pena também a multa, tá? A leve de 2 a 75 mil, a grave de 75 a 200 mil e a gravíssima de 200 mil a 1 milhão e 500. Sendo que, logicamente, vai ser levado em consideração ajustes de acordo com capacidade econômica da empresa, né, do infrator. Se a pessoa reincidir no mesmo problema, vai pagar a multa em dobro, tá? Tem um processo específico dentro da 6437, que inclusive tem relação com a 9782, que é o processo de intervenção. Se tem aí uma instituição pública que tem relação com alguma área dessa vigilância sanitária, não pode parar de funcionar, mas está tendo problema na gestão, a Anvisa pode tirar essa gestão, Botar o interventor para ficar por um tempo até apurar essas infrações que estão sendo cometidas e avaliadas ali, né? E essa intervenção acontece da seguinte forma: decreta intervenção à Anvisa, designa interventor, investido de poderes de administração, de gestão, afasta os sócios, gerentes ou diretores daquela instituição. E esse prazo que a Anvisa tem para investigar é de 180 dias, tá? Passar esse período, cessa a intervenção. Dessa intervenção, cabe pedido de revisão sem efeito suspensivo, dirigido, no caso, na época, ao Ministério da Saúde, mas a gente sabe que isso foi para autorização da Anvisa, pela Lei 9782, que deverá apreciar em 30 dias. Não apreciado o pedido, aí vai cessar a intervenção por falta de avaliação desse pedido, né? E, afinal da intervenção, quem foi colocado no lugar para gerir vai ter que apresentar um relatório, né? Prestação de contas. Para apurar as infrações sanitárias, a gente leva em consideração aqui três coisas, né? É, atenuante, e agravante, gravidade do fato e antecedentes do infrator. Então, H, atenuante, gravidade e antecedentes. São três coisas que vão ser levadas em consideração para imposição das penas. Aí tem a lista de atenuantes, ou seja, aquilo que facilita. Né, ali para o infrator, né, como alguém que se preocupou de tentar resolver, né, de não, não impedir a fiscalização, de ver que nunca fez aquilo outra vez, essas coisas, né, vão atenuar a pena. Os agravantes têm repetição, que é a reincidência, tem dinheiro envolvido, né, ela fez aquele negócio errado para ter dinheiro, tem a coação, ele coagiu outra pessoa. Consequências calamitosas, deixar de tomar previdência por conta da, da infração, né? E ter agido com dolo, fraude ou má-fé. Se houver reincidência, tanto paga multa se for multa em dobro, como também passa a ser aí gravíssima, né? Tem a lista das infrações, que vai ser 42 incisos, né? Eu peguei as palavras-chave de cada uma das infrações, coloquei aqui no slide para facilitar a memorização. Porque se eu colocasse o parágrafo inteiro aqui, Ia ser 42 slides, então eu transformei em três, três slides aqui com essas infrações né, é, sanitárias, tá bom? Então, todas elas aí. E a gente já tinha visto isso na 6360, mas aqui também fala novamente: que independe de licença, integrantes da administração pública ou instituídos por ela, que também repete. Última parte da nossa aula é o final da Lei 6437, que fala do processo administrativo, tá? Processo administrativo. Eu tenho aqui o resumo. Olha como minha tabela ficou legal. Ele é iniciado com a lavratura do auto de infração. Essa lavratura do auto de infração pode acontecer na sede da repartição, lá no, no próprio órgão da vigilância sanitária, ou na hora que o fiscal foi até o local e viu a infração, ali no local ele pode também fazer o, o, o auto de infração. Tem aqui os requisitos para esse auto de infração. Quais são os dados que tem que ter? Porque eu tenho que ter tudo bonitinho lá para a pessoa que está sendo autuada saber como se defender. Notificação do auto pode ser entregue pessoalmente à pessoa, pelo correio, ou se eu não sei onde a pessoa está, a gente faz por edital. Considera notificado depois que passou cinco dias e o prazo para poder cumprir obrigações mais 30 dias depois desses cinco que passou, se for por edital. Então, após notificação, a pessoa tem 15 dias para é, emitir a defesa e para cumprir a obrigação. Se tiver alguma obrigação ali imposta no auto-infração já há 30 dias. Depois que passa esse prazo de defesa, e depois que foi feita a defesa, quem vai julgar ouve o servidor autuante, porque não é quem autuou que vai julgar. O servidor autuante é quem fez a inspeção. Vai relatar tudo que teve, o que foi que viu, como foi que ocorreu, tal e tal. E aí a autoridade sanitária julgadora do processo vai receber a defesa e vai dizer: servidor autuante, ó defesa, a carta ou não acata, qual é a sua opinião? Aí o servidor atuante vai dizer: não, essa defesa aí está de acordo, não está, enfim. E aí a autoridade julgadora vai emitir a decisão, proferir a decisão. Dessa defesa do auto de infração, que é um prazo de 15 dias, a autoridade julgadora ouve o servidor em 10 e tem ali né, a decisão dele. Quando algum produto está lá, cara, logo todo deteriorado, a gente tem que interditar de cara. Mas se há uma suspeita e não há certeza, não pode interditar. Então, a interdição não ocorre em regra é, na hora que eu vou tirar a amostra, exceto se tiver fraude, adulteração, algo muito é, claro ali, né? Que vai ser uma interdição cautelar, preventiva. Essa apreensão de amostra vai ter que pegar em três é, partes, né? Para poder mandar para análise. A interdição cautelar, é, que é essa que eu falei antes da, do laboratório emitir o laudo. Pode ter o máximo de 90 dias, se não sair esse laudo nesse prazo, libera o produto. O termo de interdição, que é um termo descrito ali, né? Que, por exemplo, eu fiz um auto de infração específico para descrever a infração que vai ser julgada. Se tiver que interditar algum produto, aí eu vou ter que fazer um termo de interdição para poder descrever todo o produto, a quantidade, o local que ele vai ficar, todos os detalhes. E aí leve em consideração. A natureza, a quantidade, o nome, a marca, o tipo, a procedência, nome, endereço. E o detentor do produto que está sobre interdição. Aí, quando essa notificação é feita por edital, tem um monte de regrinha que está nesse slide aqui, né? É, para poder cumprir aí os prazos. A colheita de amostra também tem as regrinhas, que são três partes. Uma parte vai para o detentor, porque se... É, o laboratório de SEC está contaminado. O detentor pode pedir uma contraprova se tiver inviolável essa amostra dele e a outra fica no laboratório para fazer aí a, a, a análise posterior. Né? Se tiver desacato à autoridade, a multa pode reduzir de 20% se pagar no prazo de 20 dias após a notificação. Aí depois que tem a decisão condenatória. O infrator pode recorrer em igual prazo ao fixado para defesa, que é de 15 dias, inclusive quando se tratar de multa, mantida a decisão condenatória, cabe recurso para a autoridade superior. Porque todo o processo administrativo, ele não pode ser julgado somente por uma ou duas pessoas. Né? Você tem que ter aí as instâncias superiores para poder é, ter a certeza que aquela pessoa vai ser penalizada realmente sendo aí culpada né? dentro da esfera governamental sobre sua jurisdição. E instaurado o processo no prazo de 20 dias da ciência ou publicação. Tem alguns casos que nem cabe recurso. Se for condenação definitiva do produto em razão de laudo laboratorial... confirmatório em perícia já até feito de contraprova... ou no caso de fraude, falsificação ou adulteração já comprovado... também não cabe recurso nesses casos, tá? Então só um resuminho. Decisão condenatória, prazo para recorrer 15 dias... mantida a decisão, recurso para autoridade superior em 20 dias... Sem recurso, laudo condenatório segue aí para publicação e aplicação das penalidades cabíveis. Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Gente, resumão de vigilância sanitária tá aí, né? A gente fez aí com muito amor, com muito carinho, todo esse material, é, com os principais pontos, com certeza em qualquer tema de vigilância sanitária. Esses slides aqui estão na certeza na prova de vocês, né? Processo administrativo, a lista das infrações, classificação das infrações, das penalidades, os tipos de penalidades, os produtos sujeitos, competências da Anvisa, né? Todos aqueles. Propostos iniciais da nossa aula foram cumpridos aqui em um prazo recorde, né? Então, uma aula aí criada com muito amor, com muito carinho para vocês no dia de Natal, né? na véspera de Natal, justamente para que a gente possa trazer como um presente. É, a gente tá sempre caminhando de mãos dadas com vocês, né? Buscando aí o melhor, buscando é, que o seu sucesso seja o nosso sucesso também, buscando que a sua aprovação seja aí também a nossa aprovação. E é isso que a gente espera, né? Aí, o seu like. A sua participação, aqui, ah, o seu compartilhamento dessa live, né? E lembre-se de nos seguir no Instagram, professora Fernanda Barbosa. Estou quase chegando nos 85k lá e conto com a sua participação e com a sua ajuda na divulgação também do meu Instagram, tá bom? Beijo, beijo, beijo a todos. Um Feliz Natal para quem está ao vivo aqui, que Deus abençoe cada um de vocês. Tragam sempre a memória aqui pensamentos que vão trazer esperanças de fé e de amor e de gratidão para vocês e um feliz ano novo também que vem logo na sequência aí, né? Que possa vir a nossa nomeação, que a sua nomeação também é nossa aqui do Gran. Beijo a todos, lembrando que no dia 2 de janeiro tem a reinvenção com 10 novidades aí, trazendo para vocês que já são alunos do Gran e que vão ser, se ainda não são. Beijo, beijo a todos e até mais.